Os provérbios de Salomão, filho de Davi, o rei de Israel. Para se conhecer a sabedoria e a instrução, para se entenderem as palavras da prudência, para se receber a instrução do entendimento, a justiça, o juízo e a equidade, para dar aos simples prudência e aos jovens conhecimento e bom siso. O sábio ouvirá e crescerá em ciência, e o entendido adquirirá sábios conselhos, para entender provérbios e sua interpretação, como também as palavras dos sábios e seus adivinhos. O temor do Senhor é o princípio da ciência. Os loucos desprezam a sabedoria e a instrução. Filho meu, ouve a instrução de teu pai, e não deixes a doutrina de tua mãe, porque adorno de graça serão para a tua cabeça e colares para o teu pescoço. Filho meu, se os pecadores procuram te atrair com lisonjas, não aceites. Se disserem, vem conosco a este lugar, ponhamo-nos em emboscada para derramar sangue, escondamo-nos sem motivo contra o inocente, traguemo-los vivos, como o sepulcro, e inteiros, como os que descem à cova. Acharemos toda sorte de bens preciosos, encheremos as nossas casas de despojos. Lança a tua sorte conosco, teremos todos uma só bolsa. Filho meu, não caminhes no caminho com eles, guarda o teu pé das suas veredas, porque os seus pés correm para o mal e se apressam a derramar sangue. Na verdade, debalde se estende a rede ante os olhos de qualquer ave, e estes armam emboscadas contra o seu próprio sangue, e a sua própria vida espreitam. Tais são as veredas de todo aquele que se entrega à cobiça. Ela tira a vida dos seus possuidores. A suprema sabedoria altissonante clama nas ruas. Nas praças, levanta a sua voz. Nas encruzilhadas das ruas mais seguidas clama. Às entradas das portas e na cidade profere as suas palavras. Até quando, ó simples, amareis a simplicidade? E vós, escarnecedores, desejareis o escárnio? E vós, loucos, odiareis a ciência? Convertei-vos pela minha repreensão. Eis que abundantemente derramarei sobre vós meu espírito e vos farei saber as minhas palavras. Mas, porque clamei e vós recusastes, estendi a minha mão e não houve quem desse atenção. Antes rejeitastes todo o meu conselho e não quisestes a minha repreensão. Também eu me rirei na vossa perdição e zombarei em vindo o vosso temor. Ouvi, filhos, a instrução do Pai. Estai atentos para conhecerdes a prudência. Pois eu vos dou boa doutrina. Não deixeis a minha lei. Porque eu era filho de meu pai, tenro e único diante de minha mãe. Ele me ensinava e me dizia: retenha o teu coração as minhas palavras, guarda os meus mandamentos e vive. Adquire a sabedoria, adquire a inteligência. Não te esqueças, nem te apartes das palavras da minha boca. Não a desampares, e ela te guardará. Ama-a, e ela te conservará. A sabedoria é a coisa principal. Adquire, pois, a sabedoria. Emprega tudo o que tens na aquisição de inteligência. Exalta-a, e ela te exaltará. E abraçando-a tu, ela te honrará. Dará à tua cabeça um ornamento de graça, e uma coroa de glória te entregará. Ouve, filho meu, e aceita as minhas palavras, e se multiplicarão os anos da tua vida. No caminho da sabedoria te ensinei, e por veredas de retidão te fiz andar. Por elas andando, não se embaraçarão os teus passos, e se correres, não tropeçarás. Apega-te à instrução, e não a largues. Guarda-a, porque ela é a tua vida. Não entres na vereda dos ímpios, nem caminhes pelo caminho dos maus. Evita-o, não passes por ele. Desvia-te dele e passa de largo. Pois eles não dormem se não fizerem o mal, e foge-lhes o sono se não fizerem alguém tropeçar. Porque comem o pão da impiedade e bebem o vinho das violências. Mas a vereda dos justos é como a luz da aurora, que vai brilhando mais e mais até ser dia perfeito. O caminho dos ímpios é como a escuridão, nem sabem em que tropeçam. Filho meu, atenta para as minhas palavras, as minhas razões inclina o teu ouvido. Não as deixes apartar-se dos teus olhos,
guarda-as no íntimo do teu coração, porque são vida para os que as acham e saúde para todo o seu corpo. Sobre tudo o que se deve guardar, guarda o teu coração, porque dele procedem as fontes da vida. Desvia de ti a falsidade da boca e afasta de ti a perversidade dos lábios. Os teus olhos olhem para a frente, e as tuas pálpebras olhem direto diante de ti. Pondera a vereda de teus pés, e todos os teus caminhos sejam bem ordenados. Não declines nem para a direita, nem para a esquerda. Retira o teu pé do mal. Filho meu, atenta para a minha sabedoria. A minha inteligência inclina o teu ouvido, para que guardes os meus conselhos e os teus lábios conservem o conhecimento. Porque os lábios da mulher estranha destilam favos de mel, e o seu paladar é mais suave do que o azeite. Mas o seu fim é amargoso como o absinto, agudo como a espada de 2 gumes. Os seus pés descem para a morte, os seus passos firmam-se no abismo. Para que não ponderes a vereda da vida, os seus caminhos são móveis e não os conheces. Agora, pois, filhos, dai-me ouvidos, e não vos aparteis das palavras da minha boca. Afasta dela o teu caminho, e não te aproximes da porta da sua casa, para que não deis a outrem a tua honra, nem os teus anos a homens cruéis, para que não se fartem os estranhos dos teus bens, e o teu trabalho esteja na casa do estrangeiro, e gemas no teu fim, quando se consumirem a tua carne e o teu corpo. Filho meu, se ficaste por fiador do teu próximo, se deste a tua mão ao estranho e te enredaste com as palavras da tua boca, se prendeste-te com as palavras da tua boca, faze, pois, isto agora, filho meu, e livra-te, pois caíste nas mãos do teu próximo. Vai, humilha-te e importuna o teu próximo. Não deis sono aos teus olhos, nem repouso às tuas pálpebras. Livra-te como a gazela da mão do caçador, e como a ave da mão do passarinheiro. Vai ter com a formiga, ó preguiçoso, olha para os seus caminhos e sê sábio, a qual, não tendo superior, nem oficial, nem dominador, prepara no verão o seu pão, na cega ajunta o seu mantimento. Ó preguiçoso, até quando ficarás deitado? Quando te levantarás do teu sono? Um pouco a dormir, um pouco a tosquenejar, um pouco a repousar de mãos fechadas para ficar deitado. Assim te sobrevirá a tua pobreza como o caminhante, e a tua necessidade como um homem armado. Filho meu, guarda as minhas palavras, e esconde dentro de ti os meus mandamentos. Guarda os meus mandamentos e vive. Guarda a minha lei como a pupila dos teus olhos. Ata-os aos teus dedos, escreve-os na tábua do teu coração. Dize a sabedoria: tu és minha irmã, e a prudência chama de tua parenta, para que elas te guardem da mulher alheia, da estranha que lisonjeia com as suas palavras. Porque da janela da minha casa, por minhas grades, olhei, e vi entre os simples, descobri entre os jovens, um rapaz falto de juízo, que passava pela rua junto à esquina da mulher estranha, e seguia o caminho da sua casa, no crepúsculo, à tarde do dia, na escuridão da noite e nas trevas. E eis que uma mulher lhe saiu ao encontro com enfeite de prostituta e astúcia de coração. Ela é, alvoroçada e obstinada, não param em sua casa os seus pés. Ora está nas ruas, ora nas praças, espreitando a cada esquina. Não clama porventura a sabedoria, e a inteligência não faz ouvir a sua voz? No cume das alturas, junto ao caminho, nas encruzilhadas das veredas, ela se coloca. Junto às portas, à entrada da cidade, na entrada das portas clama. A vós, ó homens, clamo, e a minha voz se dirige aos filhos dos homens. Entendei, ó simples, a astúcia, e vós, loucos, entendei de coração. Ouvi, porque falarei coisas excelentes. Os meus lábios se abrirão para a retidão. Porque a minha boca proferirá a verdade, e os meus lábios abominam a impiedade. São justas todas as palavras da minha boca. Não há nelas coisa tortuosa nem perversa. Todas elas são retas para o que bem as entende, e justas para os que acham o conhecimento.
Aceitai a minha correção, e não a prata, e o conhecimento, mais do que o ouro fino escolhido. Porque melhor é a sabedoria do que as joias, e tudo o que se deseja não se pode comparar com ela. O Senhor me possuiu no princípio de seus caminhos, antes de suas obras mais antigas. Desde a eternidade fui estabelecida, desde o princípio, antes que houvesse terra. Quando ainda não havia abismos, fui gerada, quando ainda não havia fontes abundantes de águas. Antes que os montes fossem firmados, antes dos outeiros, eu fui gerada. Ainda ele não tinha feito a terra, nem os campos, nem o princípio do pó do mundo. Quando ele preparava os céus, aí estava eu. Quando traçava o horizonte sobre a face do abismo, quando firmava as nuvens lá no alto, quando estabelecia as fontes do abismo, quando punha ao mar o seu limite, para que as águas não traspassassem o seu mando, quando assentava os fundamentos da terra. Então eu estava com ele, e era seu arquiteto. Era cada dia o seu deleite, alegrando-me perante ele em todo o tempo. A suprema sabedoria já edificou a sua casa, já lavrou as suas 7 colunas, já abateu as suas vítimas, misturou o seu vinho e já preparou a sua mesa. Já enviou as suas criadas e clama sobre as alturas da cidade. Quem é simples, volte-se para aqui. Aos faltos de juízo diz: vinde, comei do meu pão e bebei do vinho que misturei. Deixai os insensatos e vivei, e andai pelo caminho do entendimento. O que repreende o escarnecedor, toma para si afronta, e o que censura o ímpio, recebe a sua mancha. Não repreendas o escarnecedor, para que não te odeie. Repreende o sábio, e amar-te-á. Dá instrução ao sábio, e ele se fará mais sábio. Ensina o justo, e ele crescerá em entendimento. O temor do Senhor é o princípio da sabedoria, e o conhecimento do santo é a prudência. Porque por meu intermédio se multiplicam os teus dias, e anos de vida se te acrescentarão. Se fores sábio, para ti mesmo o serás. E se fores escarnecedor, tu só o suportarás. Provérbios de Salomão. O filho sábio alegra-de a seu pai, mas o filho insensato é a tristeza de sua mãe. Os tesouros da impiedade de nada aproveitam, mas a justiça livra da morte. O Senhor não deixa ter fome a alma do justo, mas rechaça a avidez dos ímpios. O que trabalha com mão remissa empobrece, mas a mão dos diligentes enriquece. O que ajunta no verão é filho prudente, mas o que dorme na cega é filho que envergonha. Bênçãos há sobre a cabeça do justo, mas a violência cobre a boca dos ímpios. A memória do justo é abençoada, mas o nome dos ímpios apodrecerá. O sábio de coração aceita os mandamentos, mas o insensato de lábios ficará transtornado. Quem caminha em integridade caminha seguro, mas o que perverte os seus caminhos será conhecido. O que acena com os olhos causa dores, e o insensato de lábios ficará transtornado. A boca do justo é fonte de vida, mas a violência cobre a boca dos ímpios. O ódio excita. Contendas, mas o amor cobre todos os pecados. Nos lábios do entendido se acha a sabedoria, mas a vara é para as costas do falto de juízo. Os sábios entesouram a sabedoria, mas a boca do insensato é uma ruína próxima. A balança enganosa é abominação para o Senhor, mas o peso justo é o seu prazer. Em vindo a soberba, virá também a afronta, mas com os humildes está a sabedoria. A integridade dos retos os guiará, mas a perversidade dos aleivosos os destruirá. De nada aproveitam as riquezas no dia da ira, mas a justiça livra da morte. A justiça do perfeito endireita o seu caminho, mas o ímpio pela sua impiedade cairá. A justiça dos retos os livrará, mas na sua própria malignidade serão apanhados os aleivosos. Morrendo o homem ímpio, perece a sua esperança, e a expectativa da iniquidade fenece. O justo é libertado da angústia, e o ímpio vem ocupar o seu lugar. O hipócrita com a boca destrói o seu próximo,
mas os justos se libertam pelo conhecimento. No bem dos justos a cidade exulta, e perecendo os ímpios, há júbilo. Pela bênção dos retos se exalta a cidade, mas pela boca dos ímpios é derrubada. O que despreza o seu próximo é falto de juízo, mas o homem entendido se cala. O mexeriqueiro revela o segredo, mas o fiel de espírito o encobre. Onde não há conselhos o povo cai, mas na multidão de conselheiros há segurança. O que ama a instrução ama o conhecimento, mas o que odeia a repreensão é estúpido. O homem de bem alcança o favor do Senhor, mas ao homem de intenções maliciosas ele condenará. O homem não se estabelecerá pela impiedade, mas a raiz dos justos não será removida. A mulher virtuosa é a coroa do seu marido, mas a que procede vergonhosamente é como podridão nos seus ossos. Os pensamentos dos justos são retos, mas os conselhos dos ímpios são enganosos. As palavras dos ímpios são emboscadas para derramar sangue, mas a boca dos retos os livrará. Os ímpios são transtornados e não existem mais, mas a casa dos justos permanecerá. Cada qual será louvado segundo o seu entendimento, mas o perverso de coração será desprezado. Melhor é o que se estima em pouco e tem um servo, do que o que se honra a si mesmo e tem falta de pão. O justo atenta para a vida dos seus animais, mas as misericórdias dos ímpios são cruéis. O que lavra a sua terra se fartará de pão, mas o que segue os ociosos é falto de juízo. O ímpio deseja a rede dos maus, mas a raiz dos justos produz o seu fruto. O filho sábio ouve a instrução do pai, mas o escarnecedor não ouve a repreensão. Do fruto da boca cada um comerá o bem, mas a alma dos prevaricadores comerá a violência. O que guarda a sua boca conserva a sua alma, mas o que muito abre os seus lábios tem a ruína. A alma do preguiçoso deseja, e coisa nenhuma alcança, mas a alma dos diligentes se fartará. O justo odeia a palavra de mentira, mas o ímpio é abominável e se cobre de vergonha. A justiça guarda o que é íntegro no seu caminho, mas a impiedade transtorna o pecador. Há quem se faça rico, não tendo coisa nenhuma, e quem se faça pobre, tendo grandes riquezas. O resgate da vida de cada um são as suas riquezas, mas o pobre não ouve as ameaças. A luz dos justos alegra, mas a luminária dos ímpios se apagará. Da soberba só provém a contenda, mas com os que se aconselham se acha a sabedoria. A riqueza de vaidade diminuirá, mas quem a ajunta pelo trabalho terá aumento. A esperança adiada adoece o coração, mas o desejo cumprido é árvore de vida. O que despreza a palavra perecerá, mas o que teme o mandamento será galardoado. Toda mulher sábia edifica a sua casa, mas a tola a derruba com as suas próprias mãos. O que anda na sua retidão teme ao Senhor, mas o que se desvia de seus caminhos o despreza. Na boca do tolo está a vara da soberba, mas os lábios dos sábios os preservarão. Não havendo bois, o celeiro fica limpo, mas pela força do boi há abundância de colheita. A testemunha verdadeira não mentirá, mas a testemunha falsa proferirá mentiras. O escarnecedor busca sabedoria e não a acha, mas para o prudente o conhecimento é fácil. Desvia-te do homem insensato, porque nele não acharás lábios de conhecimento. A sabedoria do prudente é entender o seu próprio caminho, mas a estultícia dos tolos é enganar. Os loucos zombam do pecado, mas entre os retos há benevolência. O coração conhece a sua própria amargura, e o estranho não participará da sua alegria. A casa dos ímpios se desfará, mas a tenda dos retos florescerá. Há caminho que ao homem parece direito, mas o fim dele são os caminhos da morte. Até no riso terá dor o coração, e o fim da alegria é a tristeza. O que no seu coração se desvia, de seus próprios caminhos se fartará, mas o homem de bem se fartará de si mesmo. A resposta branda desvia o furor, mas a palavra dura suscita a ira.
A língua dos sábios adorna o conhecimento, mas a boca dos tolos derrama a estultícia. Os olhos do Senhor estão em todo lugar, contemplando os maus e os bons. A língua saudável é árvore de vida, mas a perversidade nela quebranta o espírito. O tolo despreza a instrução de seu pai, mas o que observa a repreensão prudente será. Na casa do justo há um grande tesouro, mas na colheita do ímpio há perturbação. Os lábios dos sábios espalham o conhecimento, mas o coração dos tolos não faz assim. O sacrifício dos ímpios é abominável ao Senhor, mas a oração dos retos é o seu contentamento. O caminho do ímpio é abominável ao Senhor, mas ele ama o que segue a justiça. Correção severa há para o que deixa a vereda, e o que odeia a repreensão morrerá. O inferno e a perdição estão perante o Senhor, quanto mais os corações dos filhos dos homens. O escarnecedor não ama aquele que o repreende, nem se chegará aos sábios. O coração alegre afeiçoa o rosto, mas pela dor do coração o espírito se abate. O coração entendido busca o conhecimento, mas a boca dos tolos se apacenta de estultícia. Do homem são as preparações do coração, mas do Senhor a resposta da língua. Todos os caminhos do homem são limpos aos seus olhos, mas o Senhor pesa os espíritos. Confia ao Senhor as tuas obras, e teus pensamentos serão estabelecidos. O Senhor fez todas as coisas para si mesmo, inclusive o ímpio para o dia do mal. A abominação é para o Senhor todo altivo de coração. Ainda que junte mão a mão, não ficará impune. Pela misericórdia e pela verdade se purifica a iniquidade, e pelo temor do Senhor os homens se desviam do mal. Sendo os caminhos do homem agradáveis ao Senhor, este faz que até os seus inimigos tenham paz com ele. Melhor é o pouco com justiça, do que a colheita de grandes rendas com injustiça. O coração do homem projeta o seu caminho, mas o Senhor dirige os seus passos. Nos lábios do rei se acha a sentença divina. A sua boca não prevarica no juízo. O peso e a balança justos são do Senhor. Obra sua são todos os pesos da bolsa. O que encobre a transgressão busca a amizade, mas o que renova a questão separa os maiores amigos. A repreensão penetra mais profundamente no entendido do que 100 açoites no tolo. O rebelde não busca senão o mal. Portanto, um mensageiro cruel será enviado contra ele. Encontre-se o homem com a ursa roubada dos seus filhos, mas não com o louco na sua estultícia. Quanto àquele que paga o bem com o mal, não se apartará o mal da sua casa. Como o soltar das águas é o princípio da contenda, deixa, pois, a porfia, antes que se instale. O que justifica o ímpio e o que condena o justo, ambos são abomináveis ao Senhor. De que serve o preço na mão do tolo para comprar a sabedoria, visto que ele não tem entendimento? Em todo o tempo ama o amigo, e na angústia nasce o irmão. O homem falto de entendimento dá a mão, ficando por fiador perante o seu próximo. O que ama a transgressão ama a contenda. O que exalta a sua porta busca a ruína. O perverso de coração jamais achará o bem, e o que tem a língua dobrada cairá no mal. O que se isola busca o seu próprio desejo. Ele insurge-se contra toda a sabedoria. O tolo não tem prazer no entendimento, mas apenas em que se revele o que está no seu coração. Vindo o ímpio, vem também o desprezo, e com a ignomínia a afronta. Águas profundas são as palavras da boca do homem, e a fonte da sabedoria é um ribeiro que transborda. Não é bom aceitar a pessoa do ímpio, para derribar o justo em juízo. Os lábios do tolo entram na contenda, e a sua boca clama por açoites. A boca do tolo é a sua própria destruição, e os seus lábios são a armadilha da sua alma. As palavras do mexeriqueiro são como doces bocados. Elas descem ao íntimo do ventre. Também o que é remisso na sua obra é irmão do desperdiçador. Torre forte é o nome do Senhor. A ela corre o justo e está seguro. Os bens do rico são a sua cidade forte,
e como um muro alto na sua imaginação. Antes da ruína eleva-se o coração do homem, e diante da honra vai a humildade. Responder antes de ouvir é estultícia e vergonha. Melhor é o pobre que caminha na sua integridade, do que o perverso de lábios e que é tolo. Também sem conhecimento a alma não é boa, e o que se apressa com seus pés peca. A estultícia do homem perverte o seu caminho, e o seu coração se irrita contra o Senhor. As riquezas ajuntam muitos amigos, mas do pobre o seu próprio amigo se aparta. A falsa testemunha não ficará impune, e o que profere mentiras não escapará. Muitos suplicam o favor do príncipe, e cada um é amigo do que dá presentes. Todos os irmãos do pobre o odeiam, quanto mais se afastarão dele os seus amigos. Ele os segue com palavras, mas eles se vão. O que adquire entendimento ama a sua alma. O que guarda a inteligência achará o bem. A falsa testemunha não ficará impune, e o que profere mentiras perecerá. Não convém ao tolo viver em deleites, quanto menos ao servo ter domínio sobre os príncipes. A prudência do homem faz reter a sua ira, e sua glória é passar por cima da transgressão. Como o rugido do leão jovem é a indignação do rei, mas como o orvalho sobre a erva é o seu favor. O vinho é escarnecedor, a bebida forte é alvoroçadora, e todo aquele que por eles é vencido não é sábio. Como o rugido do leão jovem é o terror do rei, o que o provoca a ira peca contra a sua própria alma. Honra é para o homem desviar-se de questões, mas todo tolo se entremete nelas. O preguiçoso não lavra por causa do inverno, pelo que mendigará na cega, e nada receberá. Como águas profundas é o conselho no coração do homem, mas o homem de inteligência o tirará para fora. A maioria dos homens proclama a sua própria bondade, mas o homem fiel, quem o achará? O justo caminha na sua integridade. Abençoados serão os seus filhos depois dele. Assentando-se o rei no trono do juízo, com os seus olhos dissipa todo o mal. Quem poderá dizer: purifiquei o meu coração, limpo estou de meu pecado? Pesos diferentes e medidas diferentes são ambos abominação para o Senhor. Até a criança se dá a conhecer pelas suas ações, se a sua obra é pura e reta. O ouvido que ouve e o olho que vê, o Senhor os fez a ambos. Não ames o sono, para que não empobreças. Abre os teus olhos, e fartar-te-ás de pão. Como ribeiros de águas assim, é o coração do rei na mão do Senhor. Este o inclina para todo oculado que quer. Todo o caminho do homem é reto aos seus olhos, mas o Senhor sonda os corações. Fazer justiça e juízo é mais aceitável ao Senhor do que sacrifício. Olhar altivo, coração orgulhoso e a lavoura dos ímpios são pecado. Os pensamentos do diligente tendem à abundância, mas os de todo apressado, apenas a penúria. Trabalhar com língua mentirosa para ajuntar tesouros é uma vaidade fugaz daqueles que buscam a morte. A violência dos ímpios os arrebatará, porquanto recusam fazer justiça. O caminho do homem perverso é tortuoso e estranho, mas a obra do puro é reta. Melhor é morar num canto do telhado do que com a mulher briguenta numa casa ampla. A alma do ímpio deseja o mal. O seu próximo não alcança favor aos seus olhos. Quando o escarnecedor é castigado, o simples torna-se sábio. E quando o sábio é instruído, recebe o conhecimento. O justo considera com prudência a casa do ímpio, como os ímpios são prostrados no mal. Vale mais o bom nome do que as muitas riquezas, e o ser estimado é melhor do que a prata e o ouro. O rico e o pobre se encontram, a todos o Senhor os fez. O prudente vê o mal e esconde-se, mas os simples passam e sofrem a pena. O galardão da humildade e o temor do Senhor são riquezas, honra e vida. Espinhos e laços há no caminho do perverso. O que guarda a sua alma retira-se deles. Instrua a criança no caminho em que deve andar, e até quando for velho não se desviará dele. O rico domina sobre os pobres, e o que toma emprestado é servo do que empresta. O que semear a injustiça
cegará males, e a vara da sua indignação perecerá. O que é generoso será abençoado, porque dá do seu pão ao pobre. Lança fora o escarnecedor, e sairá a contenda, e cessarão a demanda e a afronta. O que ama a pureza de coração e tem graça nos seus lábios, terá por seu amigo o rei. Os olhos do Senhor conservam o conhecimento, mas ele transtorna as palavras do prevaricador. Diz o preguiçoso: um leão está lá fora, serei morto no meio das ruas. Cova profunda é a boca das mulheres estranhas. Aquele contra quem o Senhor se irá cairá nela. Quando te assentares a comer com um governador, atenta bem para o que está diante de ti, e põe uma faca à tua garganta, se fores homem de grande apetite. Não cobices os seus manjares delicados, porque são comida enganosa. Não te fatigues para enriquecer, e não apliques nisso a tua própria sabedoria. Porventura fixarás os teus olhos naquilo que não é nada? Porque certamente a riqueza criará asas, como a águia que voa ao céu. Não comas o pão daquele que tem os olhos maus, nem cobices os seus manjares delicados. Porque, como imaginou no seu coração, assim ele é. Ele te diz: come e bebe. Mas o seu coração não está contigo. Vomitarás o bocado que comeste e perderás as tuas suaves palavras. Não fales aos ouvidos do tolo, porque desprezará a sabedoria das tuas palavras. Não removas os limites antigos, nem entres nos campos dos órfãos, porque o seu Redentor é forte. Ele pleiteará a causa deles contra ti. Aplica o teu coração à instrução e os teus ouvidos às palavras do conhecimento. Não retires a disciplina da criança, pois se a castigares com a vara, não morrerá. Tu a castigarás com a vara e livrarás a sua alma do inferno. Não tenhas inveja dos homens maus, nem desejes estar com eles, porque o seu coração medita a rapina, e os seus lábios falam a malícia. Com a sabedoria se edifica a casa, e com o entendimento ela se estabelece, e pelo conhecimento se encherão as câmaras com todos os bens preciosos e deleitáveis. O homem sábio é forte, e o homem de conhecimento consolida a força, porque com conselhos prudentes tu farás a guerra, e na multidão de conselheiros a segurança. A sabedoria é alta demais para o tolo, na porta não abrirá a sua boca. Aquele que cuida em fazer mal, chamá-lo-ão de mestre de intrigas. O pensamento do tolo é pecado, e o escarnecedor é abominação para os homens. Se te mostras fraco no dia da angústia, a tua força é pequena. Livra os que estão sendo levados para a morte, e retém os que caminham vacilantes para a matança. Se disseres: eis que não o sabemos, porventura aquele que pesa os corações não o percebe? E aquele que guarda a tua alma não o sabe? E não pagará ele a cada homem conforme a sua obra? Também estes são provérbios de Salomão, os quais transcreveram os homens de Ezequias, rei de Judá. A glória de Deus é encobrir as coisas, mas a glória dos reis é esquadrinhá-las. Como a altura dos céus e a profundidade da terra, assim o coração dos reis é insondável. Tira da prata as escórias, e sairá um vaso para o fundidor. Tira o ímpio da presença do rei, e o seu trono se firmará na justiça. Não te glories na presença do rei, nem te ponhas no lugar dos grandes. Porque melhor é que te digam: sobe para aqui, do que seres humilhado diante do príncipe. Não te apresses a litigar, para que depois não saibas o que fazer, ao te envergonhar o teu próximo. Pleiteia a tua causa com o teu próximo, mas não reveles o segredo de outrem, para que não te desonre o que o ouvir, e a tua infâmia não se apague. Como maçãs de ouro em salvas de prata, assim é a palavra dita a seu tempo. Como pendente de ouro e joia de ouro fino, assim é o sábio repreensor para o ouvido atento. Como o frescor da neve no tempo da cega, assim é o mensageiro fiel para os que o enviam, porque refrigera a alma dos seus senhores. Como nuvens e ventos que não trazem chuva, assim é o homem que se gaba falsamente de dádivas. Pela longanimidade se convence o príncipe,
e a língua branda quebranta os ossos. Não te glories do dia de amanhã, porque não sabes o que o dia trará. Louve-te o estranho, e não a tua própria boca, o estrangeiro, e não os teus lábios. Pesada é a pedra, e a areia também, mas a ira do insensato é mais pesada do que ambas. Cruel é o furor e impetuosa a ira, mas quem parará perante a inveja? Melhor é a repreensão aberta do que o amor encoberto. Leais são as feridas feitas pelo amigo, mas os beijos do inimigo são enganosos. A alma farta pisa o favo de mel, mas a alma faminta todo amargoso é doce. Como a ave que foge do seu ninho, assim é o homem que foge do seu lugar. O óleo e o perfume alegram o coração, assim a doce palavra do amigo pelo conselho cordial. Não deixes o teu amigo, nem o amigo de teu pai, nem entres na casa de teu irmão no dia da tua adversidade. Melhor é o vizinho perto do que o irmão longe. Sê sábio, filho meu, e alegra o meu coração, para que tenha o que responder àquele que me afrontar. O prudente vê o mal e esconde-se, mas os simples passam e sofrem a pena. Como o pássaro no seu vaguear e como a andorinha no seu voar, assim a maldição sem motivo não virá. O açoite é para o cavalo, o freio para o asno, e a vara para as costas dos tolos. Não respondas ao tolo segundo a sua estultícia, para que não te faças semelhante a ele. Responde ao tolo segundo a sua estultícia, para que não seja sábio aos seus próprios olhos. Como quem corta os próprios pés e bebe o dano, assim é o que envia mensagem por mão de um tolo. Como as pernas do coxo, que pendem inúteis, assim é o provérbio na boca dos tolos. Como o que ata a pedra preciosa na funda, assim é o que dá honra ao tolo. Como o espinho que entra na mão do bêbado, assim é o provérbio na boca dos tolos. Como um arqueiro que fere a todos, assim é o que aluga o tolo ou o que aluga os transgressores. Como o cão que volta ao seu vômito, assim é o tolo que reitera a sua estultícia. Vês um homem que é sábio a seus próprios olhos? Maior esperança há para o tolo do que para ele. Os ímpios fogem sem que ninguém os persiga, mas os justos são ousados como um leão. Por causa da transgressão da terra, muitos são os seus príncipes, mas por um. Homem entendido e sábio se manterá a sua estabilidade. O homem pobre que oprime os humildes é como chuva impetuosa, que não deixa trigo. Os que deixam a lei louvam o ímpio, mas os que guardam a lei pelejam contra eles. Os homens maus não entendem o juízo, mas os que buscam ao Senhor entendem tudo. Melhor é o pobre que caminha na sua integridade do que o de caminhos perversos, ainda que seja rico. O que guarda a lei é filho sábio, mas o companheiro dos comilões envergonha a seu pai. O que aumenta os seus bens com juros e usura, ajunta-os para o que se compadece do pobre. O que desvia os seus ouvidos de ouvir a lei, até a sua oração será abominável. O que faz com que os retos errem por mau caminho, ele mesmo cairá na sua cova, mas os íntegros herdarão o bem. O homem que muitas vezes é repreendido e endurece a cerviz, será quebrantado de repente sem que haja cura. Quando os justos se engrandecem, o povo se alegra, mas quando o ímpio domina, o povo geme. O que ama a sabedoria alegra seu pai, mas o companheiro de prostitutas desperdiça os bens. O rei com o juízo estabelece a terra, mas o amigo de subornos a transtorna. O homem que lisonjeia o seu próximo estende uma rede aos seus passos. Na transgressão do homem mau há laço, mas o justo canta e se alegra. O justo informa-se da causa dos pobres, mas o ímpio não entende tal conhecimento. Os homens escarnecedores inflamam a cidade, mas os sábios desviam a ira. Se o homem sábio pleiteia com o tolo, quer este se agaste, quer se ria, não haverá descanso. Os homens de sangue odeiam o íntegro, mas os retos procuram o seu bem. O tolo revela todo o seu pensamento, mas o sábio o guarda para o fim. Se o governador dá atenção a palavras mentirosas, todos os seus servos serão ímpios.
palavras de Agur, filho de Jaqué, a profecia que disse este homem a Itiel e a Ucal: na verdade que eu sou mais bruto do que ninguém, não tenho o entendimento de homem, nem aprendi a sabedoria, nem tenho o conhecimento do santo. Quem subiu ao céu e desceu? Quem encerrou os ventos nos seus punhos? Quem amarrou as águas na sua roupa? Quem estabeleceu todas as extremidades da terra? Qual é o seu nome e qual é o nome de seu filho, se é que o sabes? Toda a palavra de Deus é pura, escudo é para os que confiam nele. Nada acrescentes às suas palavras, para que não te repreenda e sejas achado mentiroso. Duas coisas te pedi, não mais negues, antes que eu morra. Afasta de mim a vaidade e a palavra mentirosa. Não me deis nem a pobreza nem a riqueza. Mantém-me do pão da minha porção acostumada, para que, porventura, fartando-me, não te negue e diga: quem é o Senhor? Ou que, empobrecendo, não venha a furtar e tome o nome de meu Deus em vão. Palavras do rei Lemuel, a profecia que lhe ensinou sua mãe. Que te direi, filho meu? E que te direi, ó filho do meu ventre? E que te direi, ó filho dos meus votos? Não deis às mulheres a tua força, nem os teus caminhos às que destroem os reis. Não é próprio dos reis, ó Lemuel, não é próprio dos reis beber vinho, nem dos príncipes desejar bebida forte, para que, bebendo, não se esqueçam da lei e pervertam o direito de todos os aflitos. Dai bebida forte ao que está prestes a perecer, e o vinho aos amargurados de espírito. Que beba e se esqueça da sua pobreza, e da sua miséria não se lembre mais. Abre a tua boca a favor do mudo, pelo direito de todos os que estão desamparados. Abre a tua boca, julga retamente, e faze justiça aos pobres e aos necessitados. Mulher virtuosa, quem a achará? O seu valor muito excede ao de rubis. O coração do seu marido confia nela, e não lhe faltará despojo. Ela lhe faz bem, e não mal, todos os dias da sua vida.